Senhoras e senhores, com vocês, o Motoqueiro Mascarado. Obrigado, gente. Eu quero agradecer a presença, todo mundo que está presente aqui. Quero agradecer também a presença de quem pensou em vir e não veio. Quero agradecer a presença de quem eu convidei e também não veio. Está todo mundo convidado. É que nem o João Neto Frederico fala, tá combinado. E eu vou contar uns casos legais aqui, rapaz. Conhece a curva perigosa? Eu acho que ninguém conhece a curva perigosa. Mas começando um caso, vou contar a curva perigosa. A curva perigosa é o seguinte, um português chegou no Brasil e viu a placa, curva perigosa à direita, ele virou para a esquerda, caiu no abismo. Mais ou menos assim.